todas as unidades. Testemunhas relatam civis presos em ferragens de colisão. Agentes, dirijam-se ao Garvey Park. Spider-Man, aqui! Certo, chega de show de bolha. Falou, Spider-Man. O que aconteceu? Não, nada não. Só queria agradecer por ter salvado minha filha desses bandidos. Ah, quando isso aconteceu? Agorinha. É, um cara ocupado como você esquece fácil, né? Perto do teatro da 126 com a Power, ela me ligou e contou. Ah, tá. Desculpa. É um prazer ajudar. Fico feliz que a sua filha esteja bem. Olha, eu tava bem longe de lá. É melhor dar uma passada e ver o que tá acontecendo. O Osborn disse que ia acabar com os crimes e acabou. Por que ainda precisa de você, né? O teatro tá ali. E a cena do crime também. É melhor eu descobrir o que aconteceu. Me desculpe pela demora. Obrigado por mantê-la a salvo, Spider-Man. Ele tá vivo. Então o responsável não usa meios letais. Que promissor. Você já voltou? Achei que ia dar uma olhada naquele incêndio. Claro, tô indo lá agora. Pra que lado era mesmo? Você tinha ido por ali. Pelo sul. Obrigado, fiquei meio perdido. Alguém tá se passando por mim. Pode ser o Chameleon de novo. Tenho que seguir seus rastros. Over to the side! Over to the side, come on! Tô sentindo o cheiro de fumaça nessa direção. O incêndio foi ali. Parece que apagaram rapidinho. Você voltou! Obrigada por salvar minha amiga do incêndio. Achei que ela tivesse morrido. Foi um prazer. Olha, eu quero garantir que todos estejam seguros, mas essa fumaça me pegou. Você lembra pra onde eu fui depois? Desculpa, tava ajudando a minha amiga. Acho que você foi ali por cima. Valeu. Manda um abraço pra sua amiga. Seja lá quem for o Spider-Man falso, tá ajudando pessoas. Mas isso que ele faz é perigoso. Eu tenho que achá-lo. Será que o outro eu deixou algo pra trás? Sorry, we can't let you have it. I'm not the guy in charge, okay? Just keep moving, right? Hey, Spidey, o que você fez com aquele extintor de incêndio? Extintor de incêndio? Onde será que ele deixou? Usou a escada de emergência. Acho que não conseguiu copiar meus lançadores de teia. Ele usou um extintor de incêndio. De que tipo de material corta-fogo estamos falando?
ADP. Bem comum e fácil de rastrear. Ele se sujou com o pó de extintor. Posso usar minhas lentes para rastrear a assinatura química e encontrar o Spider-Man 2.0. Ele tá andando normalmente, sem teias, sem poderes. O que ele tá fazendo é suicídio. Desculpa! Oi! Oi! Você tá me dando medo? Cara, eu achei que você fosse o verdadeiro Spider-Man. Deixa essa roupinha barata aí. Cuidado! Oi! Ai, é ainda mais legal do que isso. Você e o baixo? Desculpa aí! Estamos em perigo. Ei! Parece que esse cara apanhou de alguém. Talvez ele saiba de algo. Fora, eu já te contei tudo. A parada tá rolando lá em cima. É sério. Beleza, só tenta não se meter em confusão. Espero que não seja tarde. Esse meu sósia tem talento. Eu me rendo! E ele deixou as drogas. Parece que as intenções dele são boas, mesmo com métodos malucos. A polícia vai dar conta da limpeza. O Spider falsificado deve ter ido pela outra escada de emergência. Onde você aprendeu a lutar? Esse vai precisar de uns analgésicos por uns dias, mas vai ficar bem. Tá no chão, mas respirando. É ele. Parecem gostar dele. Ou melhor, de mim. Ou melhor... Ai, que estranho. Foi um prazer, cidadãos. Com licença. Ouvi alguém em apuros. Tá, eu não falo desse jeito. Ninguém fala desse jeito. Deixem ele. Até parece. Vamos ganhar ainda mais se levarmos você para o Sr. Fisk. Opa, calma, galera! Eu não sou o Spider-Man de verdade! É, não é mais mesmo. Hora de equilibrar esse jogo. Eu sempre soube que era mais de um cara. Matem eles! Eu cuido disso, vai! Perder a chance de lutar ao lado do Spider-Man. Nem pensar! Você sabe lutar. Eu sou coxa presa. Eu dou aula no Ticara Dojo. Eu queria ajudar. Apagar o medo, tá ligado? É, mas quando você usa minha roupa é pra meus inimigos. Eu tenho um monte. Eu pego os armados e você o resto.
Olha, se quer ajudar os outros, tem um abrigo festa aqui perto. E aposto que todo mundo gostaria de aulas de defesa pessoal. Boa ideia. Eu vi o lado negativo do traje. Hora de equilibrar esse jogo. Sempre soube que era mais de um cara. Matem eles! Eu cuido disso, vai! E perder a chance de falar com os Spiders de verdade? Nem pensar! Ele é meu! Você sabe lutar! Eu sou surpresa! Eu dou aula no de cara do jogo! Eu só queria ajudar! Pode dar um mito, tá ligado? É, mas quando você usa minha roupa, herda meus inimigos. E eu tenho um monte. Cuidado, o que é deles? Eu pego os armados e você o resto. Festa aqui perto. E aposto que todo mundo gostaria de aulas de defesa pessoal. Boa ideia. Eu tô começando a ver o lado da minha cidade. De porrada em porrada. Olha, você tá no caminho certo. Mas se continuar assim, vai acabar morrendo. É, acho que entendo. Tudo bem, vou aposentar o traje. Chega de Spider-Man. Ótimo. Aliás, você não precisa de um traje pra fazer a diferença. Aí, essa é boa. Eu vou lembrar disso.
uma luta num helicóptero com um guindaste pairando sobre nossas ruas fervilhantes, onde podia ter caído a qualquer momento como uma bola de fogo giratória da morte. Ainda acha que o cabeça de teia está protegendo gente como você, ouvinte? Bom, ele os impediu e garantiu que o helicóptero não atingisse ninguém. Então eu acho que ele fez a coisa certa. A coisa certa? A coisa certa seria chamar os profissionais. Meu filho é um orgulhoso membro da Força Aérea. Ele tem milhares de horas de voo e anos de treinamento para proteger nossa pátria. Mas ele não é bom para vocês? Claro que é, mas ele não estava lá. O Spider-Man sim. Porque é assim que ele quer! Deus o livre de dividir a atenção com alguém. Já chega, cansei de apontar o óbvio. Vamos aos comerciais. Quero duas aspirinas e um antiácido. Agora! Então você vai encarar o desafio da Screwball? Eu nunca ouvi falar. Ninguém sabe, e essa é a melhor parte. Tire uma foto do código na parede e o desafio começa. É moleza, e ainda ajuda as pessoas carentes. Bom, se é assim... Isso. FM! Você aceitou o desafio? Bem-vindo à minha transmissão! Aliás, agora que você tá aqui, as visualizações não param de subir! É o seguinte, o código QR que você fotografou vai te mandar as coordenadas de GPS de outro código QR da região. Isso tá parecendo perda de tempo. Desculpa, mas precisam da minha ajuda. Que engraçado! Porque isso é sobre ajudar as pessoas. Uma em particular. O último código QR vai te dar a localização de... Adivinha só. Uma vítima de sequestro. O quê? Pois é. Agora a coisa ficou séria. Ela não fica bem na TV. Presa, indefesa. Vai morrer de fome. Sem ar. O tempo tá passando. A internet tá vendo. Tcharam. A coisa ficou macabra. Ela é doida. Mas eu tenho que entrar no jogo. Thank you.
O próximo código QR tá ali. Esse não vai ser tão fácil. Consegui. Ah, caramba! Um beijo pros meus fãs, os que estão na transmissão e os que vão encontrar o Spider. É, tem uma louca todo mundo. Enquanto aproveitamos... Minha mãe dizia que eu não daria em nada. Olha pra mim agora. O próximo código QR tá ali. Esse não vai ser tão fácil. Consegui. O próximo código QR tá ali. Esse não vai ser tão fácil. Consegui. Todo mundo? Enquanto aproveitamos da ação, vou ler umas mensagens da galera. O próximo código QR tá ali. Esse não vai ser tão fácil. Consegui. Ah, caramba! Um beijo pros meus fãs, os que estão na transmissão e os que vão encontrar o Spider. É, tem uma louca em todo mundo. Enquanto aproveitamos da ação, vou ler umas mensagens da galera. Juninho 420 diz, amo vocês, Screwball. Seus vídeos me deram força quando eu tava preso. Top, Pera Diz. Eu ri muito quando você zoou J. Jonah Jameson com a torta. Eu também, Dantop Pera. Vida Louca, velho fã do programa que foi pra Riker por causa do Spider. Ele diz, sou doido pra te ver humilhar o Spider lixo. Eu também, Vida Louca. Que pena, pessoal. Vão ter que voltar pro desafio da canela. Desculpe, Spider. Eu não tenho culpa. Meus fãs gostam de se mexer. Eles se jogam mesmo. Hashtag gratidão. Você falou hashtag em voz alta? Isso é tão feio quanto raptar alguém. Você deve ter recebido a próxima localização pelo código. É melhor correr. Nossa amiga tá tão sozinha e triste. Música.
O outro código tá ali, dividido em dois prédios. Esse é complicado. Thank you.